Diniz, estás a ouvir o Peles? No meio, ali no meio está o Peles, pode ir para o Rego. No Rego é fácil. No Rego. Vai, vai, vai! Ai, quase, quase! Boa, Paulo! Impecável! Sim, e o Diniz ainda entrou muito devagar, o Diniz. E vieste por aí. Só que a ti devias ter entrado. E tu seguiste em frente. E onde tu estavas... Vem alguém! Devagarinho. Vamos, Fernando, vamos! Vamos, vamos, vamos! Vamos, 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 vamos! Vai, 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 vai. Calma, calma! Forre, forre! Bora, Fernando! Vamos, vamos, vamos! Puxa aqui um pouquinho. Bora, Fernando, vamos! Menos, menos, menos! Oh! Foda-se, é a primeira vez que está a andar de moto! Primeira vez que está a andar de moto a todo o terreno! Sabe andar de moto, andar de moto de estrada! Mas está bom, está bom! Bora outro, próximo! Próximo! Filma! Apanhei, apanhei o Fernando! Vai ali abaixo, eles param muito. Eu vou mais aqui. Olha, quem quiser, nós ajudamos. Nós estamos aqui para ajudar. Passem esta parte. Passem aqui esta parte. Vai, Diniz, vamos, vamos, bora. Puxa, bora, dá-lhe. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Ah, não, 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 não. Muito devagar. Muito devagar e meter esta roda para cima, calma. Já, eu vou lá, eu vou lá, eu vou para baixo. Espera, espera, espera. Eu vou para baixo. Tira a casa, tira a casa, não vem explodir. António! Campeão! Muito bom! Vieste em primeiro! Não acredito! És o campeão do dia! Quê? Em primeira? Em primeira, em primeira!